som de preto é gostoso, né? Olha essa do Thiaguinho. Juro que eu não sei mais o que eu vou falar quando você me perguntar. Tudo bem, como vai a sua vida? Como se fosse uma questão já respondida, uma história que ficou mal resolvida, feito uma mensagem que nunca foi lida. Posso te responder o que você quiser ouvir, mas a verdade é essa aqui. Posso falar no seu ouvido? Então assim, ó. Falta de tudo, não sei de nada, é só trabalho, volto pra casa, não tem você. Falta você no travesseiro, não tem seu cheiro. Quando eu me espalho na nossa cama, não tem você. Ei, falta você.